Olá, meu nome é Newton Nunes, estamos aqui no canal Área de Treino. Mais uma vez, muito obrigado aí pela sua participação. E olha que outra questão importante que também muitas pessoas enviaram essa pergunta. Carboidrato, proteína, emagrecimento, ganho de massa muscular, suplemento, preciso? Qual é a relação realmente, a quantidade de proteína, carboidrato? Será que tem grandes diferenças para quem quer ganhar massa muscular, para quem quer perder gordura corporal sem perder toda a musculatura que ganhou? E o pré-treino, quanto tempo antes, pós-treino, é alimento normal? Arroz, feijão ou um suplemento pode ser utilizado durante o treino, antes? O que é o melhor? Tudo isso e muito mais eu vou comentar agora aqui para você, aqui no YouTube, no Área de Treino. Mas antes eu vou pedir para você clicar no curtir. Já clicou? Muito obrigado pela sua participação. Eu tenho certeza que você já fez inscrição aqui no Área de Treino, também clicando no sininho de notificações. Vídeos diariamente aqui para você, gratuitamente. Conteúdo de qualidade, gratuitamente, você encontra aqui no YouTube, no Área de Treino. Muito obrigado pela sua participação. Bom, a quantidade de proteína é importante e de carboidrato também, sem esquecer da gordura que eu vou comentar também. Claro que para você ganhar massa e para emagrecer é importante o treinamento físico, tanto aeróbico quanto de força. Mas você sabia que tem muitos estudos que já mostraram que mesmo quem não treina, mas prioriza proteína na alimentação, já acaba perdendo gordura sem treinar? Claro que o treinamento é essencial, mas só de você começar a consumir alimentos com mais proteína, que a proteína é termodinâmica, ou seja, você gasta energia para quebrar proteína em aminoácido e conseguir assimilar, já gasta mais energia. Olha que interessante, imagina se você consumir alimentos de alto valor biológico, ou seja, alimentos com uma alta qualidade, alimentos limpos, alimentos saudáveis, que tem uma grande quantidade de aminoácidos essenciais, sem treinar você já vai perder gordura. Imagina se treinar. Então, basicamente, para quem quer ganhar massa ou perder gordura, a quantidade de proteína muitas vezes não muda muito. É próximo de 2 gramas de proteína. Para quem quer construir massa, proteína é essencial. E para quem está emagrecendo, para não perder músculo, proteína também é essencial. Então, basicamente, a proteína fica próximo de 2 gramas por quilo de peso corporal, tanto para quem quer ganhar massa, quanto para quem quer emagrecer. Tudo bem? A questão é o carboidrato, que é muito importante. Porque quem quer ganhar massa, o carboidrato é essencial. Geralmente fica na proporção de 5 a 6 gramas de carboidrato por quilo de peso corporal. E para quem quer emagrecer, 2, no máximo 3 gramas de carbo por quilo de peso corporal, mantendo a mesma relação, a mesma proporção da proteína, sempre 2 gramas. Isso é fundamental. Voltando à questão da proteína, será que realmente você bate a quantidade necessária de proteína diariamente? Então cuidado, eu como frango, mas frango não é proteína, frango tem proteína. Em cada filé de frango, que pesa em média 100, 120 gramas no total, pode ter no máximo 30 gramas de proteína. Então cuidado, controle, será que realmente você bate a quantidade necessária? Tem alguns aplicativos na internet, por exemplo, MyFitnessPal é um ótimo aplicativo que vai dar o valor calórico dos alimentos e a quantidade de proteína. Tudo bem? Uma outra sugestão. Tá gostando? Tá curtindo? Já clicou no curtir? Coloque seus comentários, suas sugestões. Então outra coisa também, café da manhã. A pessoa fala, eu como 2 ovos, como um omelete de manhã. 2 ovos tem 12 gramas só de proteína, é muito pouco para quem, por exemplo, pesa 80 quilos e precisa ingerir 40 gramas de proteína por refeição, se a pessoa faz 4 refeições por dia. Então cuidado, às vezes a pessoa não está batendo a quantidade de proteínas diariamente e vai ser mais difícil com o treinamento ganhar massa muscular. Carboidrato é essencial. Quem quer emagrecer um pouco menos, 2 gramas por quilo de peso corporal. E para quem quer ganhar massa, 5, 6 gramas de carbo por quilo de peso corporal. E a gordura, Newton? Sim, a gordura em média é 1 grama de gordura por quilo de peso corporal. Cuidado com a manteiga, a margarina que você usa. Já produzi vídeos sobre manteiga e margarina. Qualquer dúvida que você tiver, é só colocar aqui no YouTube, Área de Treino e o tema. Cuidado com a gordura que você está utilizando extra, é 1 grama por quilo de peso corporal. Gordura saudável, aquele azeite extra virgem, cuidado, quando você coloca na frigideira, vai fazer um omelete, ótimo, mas passe lá um guardanapo para limpar o excesso desse óleo. Tudo isso é contabilizado como gordura no final do dia. Então é essencial gordura? Sim, abacate, castanha, nozes, amendoim, é essencial
essa gordura saudável na sua alimentação diária. Como é que você quer aumentar o nível de hormônios e testosterona? É essencial uma gordura saudável, tudo bem? 1 grama de gordura por quilo de peso corporal. E o whey? O nome correto é whey protein. É que aqui no Brasil fala whey protein. É interessante? Sim. Pode até ser o concentrado para quem quer ganhar massa muscular, 80, 85% de proteína e o resto é carboidrato. Ou o isolado, que é um pouco mais caro, essencial, que também tem carbo, mas é indicado para quem quer emagrecer. Na verdade, o suplemento pós-treino é interessante, mas é interessante pré-treino, 1h30, 2 antes do treino. Sim, porque pós-treino, principalmente você que já treinou, final da tarde, começo da noite, você vai para casa e vai jantar. Ou então no período da tarde, já final da manhã vai almoçar. Então, pós-treino é interessante um alimento saudável, uma propriamente refeição. Pré-treino é mais interessante. 4, 5 horas da tarde, whey com aveia, banana, granola. E aí sim, daqui 2, 3 horas, ir para a academia e treinar. Então, o suplemento é essencial, ajuda a bater a quantidade de macros do dia, principalmente proteína, facilita o transporte. O suplemento é como se fosse um complemento de uma alimentação saudável. E não esqueça sempre também da hidratação. Preciso do whey durante o treino? Preciso de algum alimento durante o treino? Se você estiver bem alimentada, bem alimentado, é desnecessário ter qualquer tipo de alimento durante o treino. Vai liberar insulina, o GH cai e sua força, sua motivação vai cair. Vai dar um pouco de indisposição, letargia. Então procure estar bem alimentado, bem alimentada, para não ter que usar qualquer tipo de alimento durante o treino. Para quem não é atleta, quem não é profissional, vai treinar para a saúde, é desnecessário usar qualquer tipo de alimento durante o treino, para quem estiver bem alimentado, até 1h30, 2 antes do treino. Terminou o treino, preciso me alimentar com carboidrato? Só quem quer hipertrofiar. Quem quer emagrecer, atrase o carboidrato pelo menos 2 a 3 horas. Vai manter sim, né, a sua insulina baixa e o GH alto, queimando muita gordura pós-treino. Qualquer dúvida que você tiver sobre pré-treino e pós-treino, já produzi vários vídeos sobre esses assuntos aqui no YouTube, no Área de Treino. Curtiu esse vídeo? Já clicou no curtir? Já fez inscrição aqui no Área de Treino? Compartilhe também esse vídeo. Escreva aqui nos comentários de qual cidade você participa aqui do grupo Área de Treino. Coloca aqui nos comentários, tem vários amigos, várias amigas de vários países, várias cidades. Mais dúvidas também, eu vou deixar um link na descrição desse vídeo com os meus livros, com os meus e-books. Quer adquirir os meus e-books? É só clicar no link na descrição desse vídeo. Ou lá o link também lá no meu Instagram, que é o Nunes Dilton. Desejo ótimos treinos a todos vocês. Invista na sua saúde. Cuide bem do seu corpo. Você mora nele. 1 hora de treino representa 4% do seu dia. Você tem 4% do seu dia para você? Desembale menos. Descasque mais alimentos saudáveis, frutas, verduras e legumes. Tudo bem? Mais uma vez, muito obrigado. Meu nome é Nilton Nunes. Um grande abraço. Até o próximo vídeo.